O filme da Barbie, estrelado por Margot Robbie, estreou nos cinemas em julho de 2023 e já está fazendo muito sucesso. O filme arrecadou mais de 300 milhões de dólares nas bilheterias mundiais e recebeu críticas positivas da crítica. Neste vídeo, vamos discutir alguns dos motivos pelos quais o filme da Barbie está fazendo tanto sucesso. A Barbie é uma boneca que tem sido um ícone da cultura pop por mais de 60 anos. Ela foi criada por Ruth Handler em 1959 e foi inspirada na boneca alemã Build Lily. Barbie foi a primeira boneca que podia ser tudo o que uma menina queria ser. Ela podia ser uma médica, uma professora, uma astronauta, ou qualquer outra coisa que sua imaginação pudesse criar. A Barbie mudou muito ao longo dos anos. Ela começou como uma boneca loira e de olhos azuis, mas agora está disponível em uma variedade de etnias, cores de cabelo e olhos. Ela também tem uma ampla gama de carreiras e interesses. Barbie é uma boneca que celebra a diversidade e a inclusão. A Barbie tem tido uma influência significativa na vida das meninas. Ela tem inspirado meninas a serem confiantes, independentes e a alcançar seus sonhos. Barbie também tem sido criticada por promover padrões de beleza irreais e por ser sexista. No entanto, Barbie continua sendo uma das bonecas mais populares do mundo. A Barbie é uma boneca que tem sido amada por gerações de meninas e meninos. Ela é um ícone da cultura pop e um símbolo de empoderamento feminino. Barbie é uma boneca que celebra a diversidade e a inclusão, e ela inspira meninas a serem confiantes, independentes e a alcançar seus sonhos. Antes de falarmos dos 5 motivos que fizeram do filme da Barbie um fenômeno internacional, convidamos você a se inscrever no canal. Este vídeo foi criado pela equipe Animated Dreams e está repleto de conteúdo sobre curiosidades, personalidades que marcaram a história e tecnologia, trazendo um conteúdo rico para todos os públicos de diferentes línguas, já que temos conteúdo em inglês, português e espanhol. Se você ainda não curtiu esse vídeo, curta, comente e compartilhe. Se inscreva no canal e fique por dentro de todos os nossos conteúdos. Aqui estão 5 motivos que fizeram do novo filme da Barbie um fenômeno internacional. Motivo 1. Margot Robbie. Margot Robbie é uma das atrizes mais populares do mundo. Ela é conhecida por seu trabalho em filmes como Esquadrão Suicida, Eu, Tonya e Once Upon a Time in Hollywood. Robbie é uma atriz talentosa e carismática, e ela é perfeita para o papel de Barbie. Motivo 2. O elenco de estrelas. O filme da Barbie também tem um elenco de estrelas que inclui Ryan Gosling, Simu Liu, América Ferreira, Kate McKinnon e Will Ferrell. Essas estrelas ajudam a dar ao filme uma sensação de escala e importância. Motivo 3. O tema do empoderamento feminino. O filme da Barbie é sobre uma jovem que descobre que ela pode ser qualquer coisa que ela quiser. Este é um tema poderoso que ressoa com espectadores de todas as idades. Motivo 4. O humor. O filme da Barbie é cheio de humorístico. O filme tem um tom leve e divertido que o torna perfeito para uma noite no cinema. Motivo 5. A nostalgia. A Barbie é uma boneca que tem sido amada por gerações de crianças. O filme da Barbie é uma celebração da nostalgia que vai agradar a fãs de todas as idades. O filme da Barbie é um sucesso por uma série de razões. O filme tem um elenco de estrelas, um tema poderoso, muito humor e uma dose saudável de nostalgia. Se você está procurando um filme divertido e edificante para assistir, o filme da Barbie é a escolha perfeita. Não se esqueça de curtir esse vídeo e se inscrever no canal.